my mom ahead. My mom. Nice, mommy, follow me. Acabou bala. E aí? Deixa eu viver, senhor. Viver também, quero tudo, mano. Mano, eu louco, mano. Eu vou ficar dramático, mano. Deixa eu não fazer isso pra cá, velho. Toma aí, 3 balas pra você. Valeu, valeu, valeu. Ai, é do bem, pai. Eu sou do bem, eu sou do bem. Valeu, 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 valeu. Tem 3 balas, tem 3 balas, hein, Pikachu. Vamos ser amigos, por favor. Opa. É do bem, pai, Ari, é do bem. Eu quero viver, sim, mas eu quero. Aí, pai, talvez. É, né? Agora chegou meu clã aqui, meu parceiro. Tu queria pegar minhas coisas? Acabou a bala, piedade.
Ele é de manhã. Embora. Salve, mas... O cara é barulho frio ali, moleque. Ai, meu Deus. Aí. Forever. Salve, galera!